hoje, galera, o programa tem o prazer de receber Marília Nunes. Olha que nome chique, gente. Bom dia, Sheila. Bom dia, galera que tá em casa. Muito obrigada, viu? Obrigado nós de estar recebendo esse talento. Conta um pouco pra galera aí, um pouco da sua história, porque o pessoal quer... Esse ano é o ano das mulheres. Olha só, gente. Graças a Deus, mulherada tá vindo aí com força no mercado, né? A gente já está lançando o nosso primeiro EP. Temos a nossa música de trabalho, Já Achou Errado. Graças a Deus, aí a mulherada, a galera tem abraçado o trabalho da gente. Oh, que coisa! É o primeiro EP que tá sendo lançado? É o primeiro EP. E a música de trabalho, qual é a música de trabalho para a galera ficar antenado? Já? Achou errado. Eu vou fazer até uma palhinha dela aqui. E vocês podem ir no nosso canal do YouTube, Marília Nunes Cantora, e conferir ela lá. Vou cantar um trechinho, que a mulherada está se identificando demais. É assim, ó. Você tá pedindo volta, eu tô pedindo vodka. Nem sempre quem tá bebendo tá sofrendo. Eu, por exemplo, tô comemorando um livramento. Você achou que o meu coração ia sair por baixo? Achou errado, achou errado. Por aí vai. Oh, coisa boa. Conta um pouco pra galera, um pouco da sua história, como surgiu essa paixão pela música. Na realidade, eu já vim desde pequena já com isso, né? Eu falo assim, a gente já é artista antes de saber que é, né? Já sempre cantando, dançando. Depois eu comecei a ser backing vocal de cantores sertanejos e de pagode lá na minha cidade de Americana. Quem é o cantor que você trabalhou por de bastidores, hein? Trabalhei com André Barcelos, um beijo pra ele. Foi assim, meu pontapé inicial, uma oportunidade que ele deu assim, que hoje estamos aí trabalhando, vim pra carreira solo. Graças a Deus. Estouro. Esse ano é um ano de empoderalismo das mulheradas dentro da música sertaneja e Barretos. A galera tá tudo se preparando aí. Barretão. Com as, Barretão. Eu queria que você falasse um pouco dessa inovação das mulheradas dentro da música sertaneja. Sim, é o que eu sempre falo. Eu sou feminina e útil. E eu acho que a música sertaneja, isso, assim, desde sempre a mulherada já vem aí batendo na porta, tentando abrir ela para poder aparecer no mercado. E graças a Deus, esses anos aí que vem vindo, a mulherada cada vez mais em cima e mostrando seu trabalho e seu talento. Nessas mulheradas da música sertaneja, quem você se identifica? Não vamos falar gostar mais, quem que você olha assim e se identifica? Da música sertaneja? Simone Simaria, pra mim, no momento, todas, Marília, Mayara, Maraísa, mas assim, eu acho que com a minha personalidade, né, elas veio com esse, na realidade antes elas eram do forró e veio pro sertanejo, então pra mim veio com uma mistura, eu acho que isso agrega demais, eu sou muito a favor das misturas, e no meu trabalho eu trago muito isso, a mistura pro sertanejo. Então, para finalizar, deixa novamente uma palhinha da sua música de trabalho, que é ela não lançou ainda, tá, gente? Tá lançando aqui. Não, já lançou. Já lancei. Tá? Ela lançou. O EP que tá subindo. O EP Isso. que vai ser estouro, gente. Eu não erro. Quero agradecer a sua participação no programa Balada Cauta Brasil. E deixa um recado aí pra galera. Sim. Galera, redes sociais, Marília Nunes Cantora no Instagram e Marília Nunes Cantora lá no Facebook. Só seguir, curtir, acompanhar o nosso trabalho. E deixa eu agradecer já você, Sheila, Imagina. Ao programa, à oportunidade. Telefone de contato, eu quero te contratar para cantar, levado para minha cidade. Gente, é só procurar no Instagram, Cíntia Facioli, ela fecha tudo com vocês. Negociação. Segura, é Cíntia, segura. Obrigada, viu? Obrigada a você. É isso, galera. Beijo, tchau. Acabou pra mim, traiu, morreu. É fim de papo, não venha explicar o que aconteceu. O meu mundo não gira, ele capota. Ontem você pisou, hoje você roda. O meu mundo não gira, ele capota. Ontem você pisou, hoje você roda. Botaram um wi-fi no cemitério, cheio de sacanagem. O morto do meu ex mandou mensagem. Botaram um wi-fi no cemitério, cheio de sacanagem. O morto do meu ex manda uma mensagem. Se beija aí, se beija aí, se beija aí. O morto do meu ex ligou pra mim. Se beija aí, se beija aí, se beija aí. O morto do meu ex ligou pra mim. Marília Nunes.
traiu, morreu. É fim de papo, não venha explicar o que aconteceu. O meu mundo não gira, ele capota. Ontem você pisou, hoje cê roda. O meu mundo não gira, ele capota. Ontem você pisou, hoje cê roda. Esses últimos meses e como tudo tá melhor. Provavelmente outras pessoas por aí querem te falar muita coisa também. Acho que você teria orgulho, não só por mim, mas por ter feito algo tão nobre por pessoas que nunca viu. Eu só queria dizer obrigado. Obrigado por me dar mais tempo com a minha família. Obrigado pela sua doação de sangue. Doe sangue regularmente. Tem sempre alguém precisando de você. Procure o hemocentro mais próximo e seja um doador. Galera chique da revista Balada Cauta Brasil, tudo bem com vocês? Nós estamos retornando, porque nós estamos aqui no coquetel de lançamento e estamos com os meninos, esses meninos aqui, João, Marcelo e Gabriel. Olha que nome, João, Marcelo e Gabriel. Tudo bem, meninos? Tudo bem, e você, como é que tá? Ó, cada vez que eu vejo ela, tá toda elegante, bonita, né? E carinhosa com a gente, viu? Não pode deixar passar a dupla, não. Tudo bem, sim. Obrigado por meninos, hein? Por chamar a gente de menino, a gente se sente mais ainda agora. Nasceu cabelo. É. Sou menino, hein? Nasceu cabelo em mim, ainda tô bebendo, ó. Oh, meu Deus. Meninos, conta aqui, João, Marcelo e Gabriel. Qual a sensação de estar participando dessa coletânea de rodeio do Márcio Diniz? Nossa, é maravilhoso estar aqui com ele, uma pessoa maravilhosa, né? Tá dando essa oportunidade da gente estar aqui divulgando o nosso trabalho, ainda mais com a música nova, que tem duas, a mulher para casar, né? E R$1.000. É. Isso tinha, eu não tenho R$50, nós é mil. Nós paga é mil, né, Gabriel? A gente aproveitou essa vida aqui nesse lugar maravilhoso e o convite do Márcio, através de você, né, que fez o contato com a gente agradece já. Oh, que maravilha. E aproveita, já lançando duas músicas ao mesmo tempo, que é uma romântica e a outra mais dançante. Mas eu andei conversando aí com o seu parceiro. Andei conversando com ele. Ele é calmo? E ele é calmo. E ele falou mostrou um clipe aí bom. Me fala um pouco. Nossa, isso, dessa de pegada aí. De novo aí. Tá vindo DVD novo, né, Gabriel? Tá pra sair. Que a gente tava lançando, finalizando música nova pra fazer um trabalho de uma gravação nova também. Nossa, que bacana. Então quer dizer que tá em projetos em andamento. Tá em andamento já. Inclusive a gente já lançou duas, né? Antecipou duas aí. E no DVD lá eu vou... Na coletânea do Márcio Diniz já tem duas músicas? Não, no próximo já tá pra vir. Nessa não teve tempo hábil, né? De estar aí por causa da música que tava vindo pra produção, né, Gabriel? Mas o importante é que eles estão aqui no lançamento, que estão pra vir. Então, a gente cantou ao vivo elas, né? Cantou, a gente lançou elas aqui no programa. Não tá na coletânea, mas a gente lançou elas aqui. Vocês devem estar escutando de fundo aí um som, é porque as gravações aí tá todo vapor. Meninos, me fala uma coisa, então quer dizer que a gravação do DVD tá em andamento, tem já o local definido, convidados, o que, que vocês podem adiantar? Vai ter convidado de grandes nomes, a música sertaneja com a gente aí, né, Gabriel? Só não vai antecipar, porque tá igual você tá falando, está fechando os contatos, fechando tudo para depois dar detalhes. Tem uma data definida, vai ser esse ano, final do ano?
Tá para novembro, né? Tá definido para novembro. Então, assim, galera, novembro eles vão passar a data para todo mundo da revista Balada Cauta Brasil tá lá e comemorar com eles a gravação do DVD, viu? E é com exclusividade, né, que vocês estão falando hoje. Com certeza, exclusividade para vocês e faz questão, você vai estar lá, tá? Olha, gente, ó, a revista Balada Cauta tá já se comprometendo de ir fazer a cobertura dos meninos da gravação do DVD deles, tá? Eles não vão estar adiantando pra gente quem são os convidados, que eles vão deixar surpresa. Mas eles vão me soltar uma notinha. Você que acompanha aí o site Balada Cauta Brasil, vai ver, porque eles vão mandar uma notinha. Sheila, dispara aí a nota dos convidados, não vão? Posso dar uma dica que pessoas convidadas aqui, que estão presentes hoje aqui, podem estar. Uma dica, né, meu Marcelo? Olha, pessoas do dia desse evento aqui. Então, as pessoas, os convidados que estão aqui, vai ter uma pessoa daqui que vai estar presente. Uma ou mais. Meninos, quero agradecer pelo espaço, um minutinho de vocês, que vocês aguardaram muito tempo para estar gravando, e eu espero. E eu gostaria que vocês deixassem um recado para a galera da revista Balada Cauta e um recado também para o Márcio Diniz. Vale a pena, viu? Vale a pena estar com você e vale a pena também estar participando com o Márcio Diniz, né? É uma pessoa maravilhosa, tanto na gravação ali, no ar, tanto quanto fora do ar. Uma pessoa maravilhosa e você vai ganhar um beijo de João Marcelo e Gabriel. Olha, isso, gente. Você quer um beijo de Marcelo e Gabriel? Lógico que eu quero. Coisa boa. Gente, tem como. Por isso que eu amo sertanejo. É isso. Beijo, galera. Tchau, tchau, tchau. Foram tantas indiretas e nem percebi que o amor da minha vida sempre esteve aqui. Quem ouvia as minhas queixas nunca me dizia não, nunca disse se eu estava no seu coração. Eu perdi a chance de ser feliz. Eu perdi você, não foi porque quis, mas todos os abraços que eu ganhei, de alguma forma pra sempre guardei. Me olhava de um jeito, mas se controlava. Eu sabia que vazio seu coração estava. Dividimos confidências e até alguns segredos. Tive o seu coração nas pontas dos meus dedos. E aí? Eu perdi a chance de ser feliz. Eu perdi você. Chance de ser feliz.
Queria poder falar com você. Te falar desses últimos meses e como tudo tá melhor. Provavelmente outras pessoas por aí querem te falar muita coisa também. Acho que você teria orgulho, não só por mim, mas por ter feito algo tão nobre por pessoas que nunca viu. Eu só queria dizer obrigado. Obrigado por me dar mais tempo com a minha família. Obrigado pela sua doação de sangue. Doe sangue regularmente. Tem sempre alguém precisando de você. Procure o Hemocentro mais próximo e seja um doador. Já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Oh, coisa boa! Hoje o programa Balada Country Brasil, estamos diretamente de Jarinu. É, gente, olha que delícia. Gente, olha que moda boa. Nanda, é um prazer ter você aqui no programa Balada Country Brasil. E a galera quer saber um pouco da história. Quem é Nanda Andrade, gente, esse talento? Nanda Andrade é uma mocinha de Minas, sou lá do interior. Nossa, interior não, né? Sou lá de Minas, moro próximo a Pouso Alegre. E a minha história na viola vem há uns 4 anos atrás, 5 anos mais ou menos, que eu comecei a tocar, 4 anos para ser exato. E graças a Deus até hoje consegui ter bastante de participações em show de cantores renomados aí da música sertaneja, como Gustavo Lima, Michel Teló, Fernando Sorocaba, Leonardo. Então tem uma lista grande, graças a Deus. Nanda, que moda bonita. Me fala uma coisa, fala pra galera da revista Balada Country, sua inspiração na moda de viola. Então, minha inspiração vem pra tentar trazer, resgatar a música sertaneja, porque é moda de viola, às vezes o povo fala, né? Nossa, mas moda de viola, às vezes não fica muito legal, né? Mas eu tô aqui pra tentar resgatar essa tradição e não deixar morrer, né, o caipira, né, o raiz, né? Mas também a gente não pode deixar de presenciar também, de curtir o sertanejo universitário, que também tá no mercado aí e tá fazendo muito sucesso. Nanda, conta um pouco algum dos seus projetos. Tem algum projeto em andamento aí? Sim, tem sim. Eu, no começo desse ano, em janeiro, para ser exato, eu lancei uma música minha, ela chama Sou Caipira, inclusive tá no YouTube lá, para quem quiser compartilhar, para quem quiser assistir, é só entrar no YouTube, Nanda Andrade, que vai encontrar lá. A música chama Sou Caipira. Foi um trabalho que a gente fez lá. Nanda, dá um pedacinho aí pro pessoal só... Só para sentir? Só para sentir. Vamos lá então. Deixa eu te contar, sou Zé, deixa eu te contar, sou João. A vida na roça é como está escrito nas motas do tchão. Deixa eu te contar, Carlinho, deixa eu te contar, Durval. Lá nós fuma paieiro, bebi o dia inteiro e nunca passou mal. Deixa eu te contar, deixa eu te contar. Humildade é dinheiro, é tudo que eu tenho, pode acreditar. Deixa eu te contar, deixa eu te contar. O campo é meu mundo, chapéu já diz tudo, sou caipira. O campo é meu mundo, chapéu já diz tudo, sou caipira. Eita coisa boa! Eu quero agradecer um minutinho da sua atenção, essa moda de viola. Gente, ela canta com o coração. Obrigada. Obrigado por participar do programa Balada Country Brasil. Esse espaço é seu. Me diz uma coisa, telefone de contato para show, para contratar esse talento, gente. Posso passar aqui? Pode. Então, 998806785. Novamente. 998806785.
Isso. E redes sociais? Só acessar a Nanda Andrade que você me encontra. No YouTube que tá bombando. Isso. Nanda, obrigada pela sua participação aqui no programa Balada Cauter Brasil. Eu que agradeço. Obrigada mesmo de coração. Beijo, galera. Tchau.